Tradicional aí, né? As últimas duas que eu tinha gravado, se não me engano, estavam num blues menor, né? Que são os mais tristões, né? Então, qualquer coisa tem a playlist, tá? Se tá chegando a primeira vez aí no canal, tem a playlist ali com todos os blues. Essa é a aula 14, eu acho, já que a gente tá fazendo de blues aí. Então, qualquer coisa que tu perdeu, volta lá e vai acompanhando todas, beleza? Então, mas enfim, sem mais delongas, vamos lá para começar a estudar o nosso blues de hoje, então. Para iniciar ele vai começar com esse lick, né? Simplesmente três notas aqui, né? Você vai começar tocando na 5, na casa 5, na 2, na corda 4 e na 5, na corda 4, né? E aí lembrando que como ele é um blues em 12/8, o que vai acontecer? Você fica sempre com um swing de 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, né? Todas as notas 1, 2, 3... 1, 2, 3, né, para esse primeiro lick, né? Então ele fica sempre com esse swing feel, né? Ta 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 ta, inclusive, né, que vai ficar para esse primeiro lick, né? Ó. Ok? O que vai acontecer? Você vai repousar aqui depois que você fizer essas três aqui de cima. Agora você vai tocar na 3 e na 4, na corda 2 e 3 aqui, juntas, né? Tocando, fazendo um acorde. Toca em cima na 5, toca de novo a mesma, e aí faz uma mini pestana aqui na 5, na corda 3 e 2, para daí fazer um hammer, né? Toca as duas na 3, né? Bem a penta, né? Você tá tocando meio que nessa região aqui, né? A pentatônica tá aqui, né? Só que você vai brincando com as notas da maior, né? Que é aqui, né? Que tá a terça maior, né? De sol aqui, que seria o do sol com sétima, né? Então ele fica brincando com o menor e com o maior, né? Beleza? Então tocando de novo. Esse é o primeiro lick, então, né? Tocou a pestaninha aqui na 5, fez aqui na 3 e aí faz uma apogiatura rapidinha, né? Um hammer rapidinho pra terminar. Então a última vez. Segundo lick, o que vai acontecer? Você vai simplesmente copiar esse lick, literalmente igual, só que agora, em vez de começar na 5, você vai começar lá na 10. Aí você faz as mesmas notas no mesmo tempo, só que aplicado aqui na 10. Ou seja, vai ficar 10, 7, 10, né? Aí você vai fazer a pestana aqui na 8, perdão, o acordezinho, né? Tocando a 8 e a 9. Literalmente igual, né? Só que você faz aqui na 9 e na 8, faz a pestaninha na 10 e faz aí sim o hammer, né, com a pestana na 8, porque aí o que tá acontecendo? Como vai vir pro acorde de Dó, né, aí faz o lick
aqui na penta de Dó menor, certo? Então de novo, mais uma vez. Ok? E aí agora, essas últimas três notas que tem aqui, né, que tá no lickzinho, elas são ainda desse compasso, né? Só que aí elas vão ligar na segunda parte. Então, todo esse primeiro sistema tocando inteiro agora bem no tempo fica assim, ó. E aí agora a gente vai partir, né, para o segundo sistema. Então, qualquer coisa, pausa aí, como eu sempre digo, estuda bem certinho, que acabamos o primeiro sistema, né? Primeira estrutura, e agora bora para a segunda parte. Beleza, galera. Agora então para a segunda parte, o que vai acontecer? Você veio ali, né, daquelas três anteriores, aquele grupinho ali, e agora o que vai acontecer? Você vai entrar com os double stop, né? Você vai fazer o primeiro ataque, você ataca na 3 e liga na 4, né? E depois você vai fazer N vezes, né? No caso aqui contando, vão dar 9 batidas, né? 9 palhetadas para baixo, né? Ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na décima, você vai tocar mais uma, então, né? Que seria o último triozinho, né? Você toca mais uma, faz a pestaninha na 5 e aí faz o hammer de novo na 3, na 4. Só que aí você já vai repousar na 5 em cima, né? Então, fazendo tudo aí, fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No 10, no 11 e no 12, né? Para fechar esses 12 tempos, né, do compasso, você faz então mais uma tocada, né? Mais uma e repousa em cima. Certo? Então, aí para tu pegar, ou tu vai meio de ouvido, né? Vai no feeling, né? Que a gente chama. Outro conta matematicamente aí para fechar essas 12, né? Para daí você repousar em cima. Então, sem falar nada, vou pegar o lickzinho passando rapidinho no outro, ó. Certo? Ele fica assim. E aí agora para outra parte, né, para sequência, agora você vai andar dando um slide, né? Fazer isso, né? Que aí você vai entrar na outra quadratura aí, nos outros dois compassos próximos, né? Então o que que acontece? Você vai fazer o seguinte, tem que dar um slide, aqui é um slide livre, né? Você dá o slide até a 6 e a 7 na corda 2, né? E 3. E a próxima vai cair então no próximo acorde. Vamos contar quantas vezes são. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. São 9, né? A nona você faz na vizinha, ou seja, você vai para casa 6, para casa 7 e 8, tá? Para daí repousar a próxima, que já faz parte do próximo compasso. Beleza? Vou fazer o seguinte agora, vou tocar a primeira parte com a segunda, vou juntar as duas quadraturas, os quatro compassos, perdão. Então olha só como é que fica. O próximo compasso. Beleza, galera? Então terminamos a primeira e a segunda. Qualquer coisa tira bem certinho até aí, pausa, estuda bem e bora pro terceiro agora. Beleza, agora para começar o terceiro, esse aqui dá um pouquinho mais de trabalho. Aí tu tem que estar com o swing já bem solto assim, tá? Porque o que que acontece? Ó, vou tocar ele primeiro no tempo e aí depois a gente desmonta ele aqui para entender. Olha só. Você está vindo lá do sistema anterior, do compasso anterior, onde você deu o slide, né? Quando você chega nessa aqui, né? Então ela está valendo para esse lick. Então o que vai acontecer? Você vai tocar o acordezinho na 8 e na 9, na corda 2 e 3, toca na 10 em cima, toca de novo embaixo e toca de novo em cima na 10. E agora, depois dessa segunda vez que você tocou na 10 em cima, você faz a pestaninha na 10 embaixo, na corda 2 e 3, faz a pestaninha na 8 e já dá o hammer na 9, né, tocando as duas ao mesmo tempo, e
repousa em cima da 10. E aí o que você vai fazer? Você vai copiar e colar esse mesmo lick, só que sem esse repouso na 10. Ou seja, tocou na 10 em cima, né, ali, fez embaixo o acorde, tocou em cima na 10, fez embaixo o acorde, tocou em cima na 10, fez a pesteira na 10 embaixo, e aí para no hammer, né? Para no double stop com o hammerzinho ali. Então agora fazendo os dois no tempo, tá? Aqui eu toquei bem só falando fora do tempo, né? Agora eu vou colocar tudo no tempo. Olha só como é que fica. Ok? É isso aqui. Esses primeiros dois lickzinhos aí, né? Só que agora, ainda nesse sistema, né? A gente tem a outra parte, né? O próximo lick, que é o seguinte. Vai ficar esse cara aqui, ó. Certo? Então o que está acontecendo? Nessa outra partezinha, você vai ter duas na 5, na corda 4, né? Dá o hammer da 3 na 4, na corda 3. Toca na 5, toca na 6, né? Ou seja, utiliza todas as casas aqui na corda 3, né? Aqui pensando na região da penta, né? Faz o hammer na 3, na 4, toca na 5, toca na 6, né? Que é a blue note. Toca embaixo na 2. Dá o hammer em cima, de novo, né? Da 3 na 4. Toca de novo na 5 em cima, e aí tem mais duas, que essas duas, né, elas já estão antecipando, né, o próximo sistema. Mas ok, vou fazer de novo agora uma vez só esse lick. Ok? E agora vou juntar todo esse sistema aí para vocês verem como é que fica. Então olha só. Qualquer coisa, pausa aí, pega bem os três, beleza? E bora pro quarto. Ok, galera, agora no quarto sistema, o que que acontece? Lembra aquelas duas notinhas que elas estavam perdidas, né, no sistema anterior? Então agora, né, elas antecipam, né? E aí agora eu entro no lick, que é basicamente o mesmo do sistema anterior, só que vai mudar o final. Certo? Então o que que acontece? Você fez as duas lá, copiou e colou aqui da 3, liga na 4, passa na 5, passa na 6, toca na 3 embaixo, corda 2 e repousa na corda 1 embaixo, certo? Aqui a gente acaba como se fosse essa descida, né? E agora vai ter esse lick, né? Que vai ser na corda 2, tu toca na corda na casa 3, toca na casa 5, toca na casa 3 de novo e aí vai dar um bend na casa 5, na corda 2. Bem lento, né? Aí você repousa embaixo na 5, toca de novo na 5, aí dá um bend de novo na 5 em cima, toca na 3 na mesma corda, para finalizar esse lick. Então eu vou fazer até aí, ó. Beleza? Mais um, ó. Vou fazer sem as duas lá de cima. Continuando, o que vai acontecer? Você vai dar o bend na 5 e repousar na 3. Bem facinho, esse bendzinho de meio tom, né? Aqui na corda 1. Repousa na 3 e agora vem esse lick aqui, ó. Beleza? O que está acontecendo? Vai tocar na 3 em cima na corda 2, toca na 5, toca embaixo na 3, toca na 5 embaixo, toca na 5 em cima e toca na 3 embaixo. Então é um quadrado retângulozinho aqui, né? 3, 5, 3, 5, 5 em cima, 3 embaixo. E aí para terminar vai dar um bend na 6, tocar na 6 de novo. Dá o bend e repousa na 6 embaixo. Agora, aqui, quando eu estou explicando, eu vou sempre tocando, fica meio fora do tempo que eu vou tocando e pausando. Agora eu vou tocar todo esse sistema no tempo, tá? Olha só como é que fica. Ok? Aí, essa última nota na 6 é quase como se ela estivesse antecipando aí sim o nosso último sistema. Então, de novo, como eu sempre falo, qualquer coisa, pausa aí, pega bem no tempo, né?
Sempre se tu esquecer qualquer coisa bem a melodia e tal, volta lá pro começo também, né? E reouve tudo de novo, né? Você sempre tem que ouvir. O blues tem muito. Toda música tem isso, né? Mas o blues, como ele tem essa coisa do swing feel, né? Essa coisa swingada que fica o tempo todo, né? Você tem que ouvir várias vezes para que tu consiga manter esse swing eternamente aí, vamos dizer assim. Beleza? Então agora bora para a última parte, que é a quinta, se eu não me engano, né? Beleza, galera. Agora o último lick aqui, que seria do turnaround, né? Ele é tranquilo, né? É o mais fácil, vamos dizer assim, né? O que que vai acontecer? É esse cara aqui, ó. Ok? Então vamos entender o que está acontecendo. Primeiro você repousa ali, né? Toca a 3 na corda 1. Aí você vai sempre deixar o dedo 1 preso lá na casa 3 e tocar todas as notas junto com ela, né? Tocando na 6, junto com a 3, na 5, junto com a 3, na 4, junto com a 3 e na 3, junto com a 3. É só uma descida, né? Então. E o lickzinho final, o que que vai acontecer? Você vai tocar na 3, na corda 3, fazer o hammer rapidinho para 4, toca na 3 embaixo e dá o bend final na 5 para finalizar. Ah, e tem essa última 3, né? Tava quase esquecendo dela, que repousa aqui para finalizar na corda 2, na casa 3. E aí o que que acontece? Se você for tocar de novo, como eu fiz lá no começo do vídeo, você vai recomeçar com o mesmo lick. E aí, quando você faz essa 5, 2, 3, você cai lá no começo da estrutura e repete toda ela de novo, certo? Então, quando você vai fazer o final, ficaria o recomeço fica assim, né? Aí tu já começa tudo de novo. E quando você vai fazer a parte final, que a gente chama de casa 2, né? Isso é a casa 1. Que você termina no primeiro ritornelo, volta para o começo da música. Quando você vai fazer a casa 2, o que que vai acontecer? Você vai fazer a frase do turnaround igual, né? Ou seja. E você vai mudar só o final, que vai virar essa frase aqui, né? Você vai fazer o hammer de novo normal, toca na 3 embaixo, toca na 6 agora na corda 2 e repousa na nota sol aqui na corda 4 para finalizar, né? Esse é o final. Então, a única diferença que tem da casa 1 é que você tem o bend com o repouso para retornar lá para o começo, e senão você finaliza. E aí finaliza mesmo. Certo, galera? Então tá, com isso inclusive finalizamos a nossa aula aí. Se vocês estão curtindo essas aulas, comentem, compartilhem aí, que isso também me motiva a continuar fazendo as aulas, né? Essas aulas de blues, né? Maiores e tudo mais. E no mais é isso. Bons estudos aí. Nos vemos na próxima aula. Valeu, um abraço, até mais. Tchau, tchau.